Baú das Soluções. Olá, como está você? Que bom estar aqui com você no Revista, conversando, tirando dúvidas, fazendo algumas provocações. Eu atuo como estrategista comportamental, ajudando as pessoas a mudar comportamento, a encontrar maneiras e formas de conseguir fazer, agir de maneira diferente e ter novos resultados. Então, a gente tem algumas questões importantes, inclusive, que você pode mandar também. Encorajo você a mandar suas questões, suas dúvidas, talvez você está com alguma angústia, alguma questão importante que você gostaria de ajuda, manda aqui para o Revista Novo Tempo, e vai ser uma honra para a gente responder você e conversar, tanto eu quanto os outros consultores aqui também do Revista da TV Novo Tempo. Vamos lá? Opa, hoje tem aqui no nosso baú um livro infantil, O Lobo e o Cordeirinho. Ah, que bonitinho. O que será que tem a pergunta de hoje? Será que tem a ver com leitura, com leitura infantil para criança? Vamos ver a questão? Vamos ver se tem vídeo aqui, às vezes tem vídeo, às vezes tem áudio, tem texto. Opa, tem um tablet aqui, deve ser vídeo. Olha só. Olá, me chamo Jéssica, sou daqui de Belém do Pará. E a minha pergunta é a seguinte: na minha infância, eu não tive muito hábito de leitura. Eu gostaria que isso não acontecesse com os meus filhos. E a pergunta é: como é que eu posso incentivá-los de maneira criativa, dinâmica, para que eles possam desenvolver o hábito da leitura? Jéssica, de Belém do Pará. Um abraço grande para o pessoal de Belém do Pará. E para você também, Jéssica. Obrigado pela sua pergunta. Sabe, às vezes a gente fica estendendo para os nossos filhos as questões que são nossas. E eu já vi alguns pais, algumas mães falando assim: ah, meu, eu era desse jeito também, não gostava de ler, não. Ou então tem algum hábito que fala: ah, eu também era assim, eu era nervosa. Ah, eu também era tímida. E aí faz com que o filho permaneça tendo o mesmo problema e aceita porque ele teve. Peraí, se você teve esse problema, se você teve essa limitação na sua vida, você quer estender isso para o seu filho e justificar e deixar tudo bem para ele? Talvez você teve isso porque aconteceu alguma coisa com você que não aconteceu com seu filho. Mas pela sua atitude, pela sua maneira de agir, ele acaba repetindo você. Que tal libertar seu filho? E olha que talvez você esteja imitando seu pai ou sua mãe, seus avós, e vem passando essa, entre aspas, maldição de avô para pai, para o seu filho. Até quando vai seguir isso? Aqui está falando no caso de leitura, mas tem outros aspectos, talvez, que você esteja repassando para o seu filho. E está na hora de você libertar seu filho dessas questões suas. Bom, você está falando do aspecto de leitura. E você pode começar a gostar de leitura. O seu filho está simplesmente imitando você. Se você não para para ler, você não dá valor para a leitura, provavelmente não está parando para ler também com ele, não está parando para separar tempo dele de leitura, está permitindo que ele veja televisão, brinque, faça outras coisas e não pare para a leitura, porque você nem sabe como fazer isso, não é isso? Então, primeira coisa que precisa ser mudada é em você. Você desenvolveu o hábito de leitura, para que então isso seja repassado para o seu filho. Que você leia e seu filho veja você lendo. Ah, mas eu não gosto de ler. Se vira. Acha uma literatura que você possa aprender. Faça, busque informações e maneiras de como aprender. Tem livros, inclusive, com estratégias próprias para pessoas que querem aprender a gostar de ler. Então, procure livros dessa forma que você possa gostar. Comece lendo pequenos livros, pequenos textos, pequenas histórias. Procure coisas que você efetivamente vai gostar de ler. E aí, comece a ler você. Segundo passo, então você agora começa a ler para o seu filho também. Começa a ler junto com ele coisas que ele vai gostar de escutar. Pegue o livro, enquanto você lê, vá mostrando para ele as imagens, vá mostrando para ele a leitura que você está fazendo, porque ele acha interessante. Faça teatrinho com ele das histórias que vocês leram. Leu a história? Agora representa com ele aquela história para que ele dê sabor para aquela história. E aí, a partir daí, comece a contar livros também, comprar livros e separar tempo para ele ler. Traz um tempo divertido em que você esteja lendo, ele lendo também. Você... Agora, filho, é o momento da leitura que eu vou ler, você vai ler e todo mundo vai ler junto. Então, você desenvolve o hábito da leitura libertando-se do seu passado. Libera o seu filho, ele começa a ver você lendo, então você a partir daí começa a ler junto com ele, ele vai gostar de ler, vai fazer teatrinho junto com você, e a partir do momento que você começa a separar tempo para isso, para os dois lendo também, você lendo e ele lendo, aí as coisas podem começar a se desenvolver e você quebra essa maldição de não leitura. Eu estou falando de maldição entre aspas. É isso.
Um abraço grande. Eu acredito que a vida pode sempre começar melhor a partir de agora. O melhor começa agora. Um abraço, até breve e até mais.